Suas plantas estão amareladas, murchas ou com as folhas deformadas? Cuidado, pode ser pulgão. O pulgão, eles são pequenos insetos que se alimentam da seiva das plantas, enfraquecendo-as e atrapalhando no seu crescimento. Os pulgões, eles podem ser verdes, pretos ou até mesmo marrons e se agrupam nas folhas e nos caules das plantas. Você vai poder notar folhas amareladas, enroladas ou até mesmo substâncias pegajosas nas plantas, que é um resíduo deixado pelos pulgões. Mas não se preocupe, você pode combater os pulgões de uma forma bem simples e caseira. Usando uma solução de água com detergente neutro ou óleo de neem. Você também pode fazer a retirada manual dos pulgões das suas plantas. E sabe o que mais? As joaninhas são predadoras naturais do pulgão. Então, se você ver uma por aí, deixe-as fazer o trabalho delas. Fique de olho nas plantas, pois quanto antes você agir, melhor será para salvá-las. Então, na próxima vez que as suas plantas parecerem doentes, cheque se os pulgões não estão por lá. Gostou desse vídeo? Então, me siga para mais dicas de jardinagem.